Beleza, vou te mandar os e-mails da Carlos Vende com as vendas que eu fiz hoje, tá bom? Depois a gente se fala, falou. Um áudio da minha mãe. Oi, Samu. Meu filho, hoje eu vou dar plantão e não vou pra casa. E seu pai vai chegar só depois de amanhã. Então hoje você vai ficar sozinho, tá bom? Tchau, beijo, te amo. Merda. Putz, mãe, tá? Beleza, eu fico lá em casa de boa. É, bom trabalho aí pra você. Então, beijo, te amo, viu? Até mais. Merda de chave. Oi, amor, beleza? Deixa eu te falar, só vou tomar um banho aqui e descer aí pra te pegar, tá bom? Fica pronto aí, um beijo. Te amo, lindo. Alô? Quem tá falando? Alô, quem tá falando? Oi, tô te ouvindo, babaca. É você, né, João? Aí esse otário, eu tô te ouvindo do outro lado. O que você quer? Você está sozinho?
dessa merda dessa chave. Esqueceu de trancar a porta da cozinha. Da polícia, tem alguma emergência? Sim, eu preciso de uma emergência. Tem um cara me ligando, tá me ameaçando. Não sei se ele tá fazendo graça. Por favor, me ajude. Certo, vou precisar de algumas informações. Você está sozinho? Estou sim, você pode me ajudar? Posso sim. Temos um sistema de rastreamento. Você tem um número que estão te ligando? Tenho sim, eu vou te mandar ele. Beleza. Acabei de te enviar. Certo. Agora vou tentar rastrear. Mas preciso que você tente manter ele na linha o máximo que puder para podermos rastrear melhor. Você acha que consegue? Tá, beleza. Eu vou tentar fazer isso então. Mas por favor, mande alguém para me ajudar porque eu tô sozinho. Claro. Estou mandando a viatura certo. Até aí. Te agradeço muito. Até mais. Deixa eu te falar, não desliga não. Eu sei que é só uma pegadinha, não precisa ficar fazendo isso. Quem que tá falando? Eu tô te ouvindo, não precisa ficar fazendo isso. Pode falar quem tá falando, não tem medo de você não. Vai se ferrar, seu infeliz. O que você quer, presta porra? Atenção, Samuel. Aqui é a polícia. Preciso que saia imediatamente daí. Rastreamos o número que você nos passou e as ligações estão sendo feitas de dentro da sua casa.